Galera, é o seguinte, mano. No último vídeo eu falei que se vocês assistissem até o final e comentassem umas palavras que eu falei lá no meu Instagram, eu ia mandar salve. Então nesse vídeo vai ter a mesma coisa. Assiste até o final que eu vou estar falando umas palavrinhas. E se você dá like no meu vídeo, se inscrever, ativar o sininho e tirar print que você comentou aquelas palavras e me manda lá no, na DM do Instagram, que tá aparecendo na tela durante o vídeo todo praticamente, eu vou estar mandando um salve pra você. E os salves do vídeo passado vai ser no final do vídeo. Então assiste aí, mano. E a gente conseguiu ir com o hacker, mano. Então se você não é inscrito, se inscreve já. E é nóis, segue nas redes sociais e bora pro vídeo que tá muito legal. E também eu não posso enrolar, que tá meio longo, né? Mas é isso aí, é nóis, falou aí. Meta de 1 trilhão de likes, é nóis. Oba! Ó, Clã, eu caí aqui, mas vamos procurar continuar tentando achar nosso hack, mano. Que na moral, mano, eu quero muito achar um hackinho pra ir com ele. Ó, tinha moleque falando no lobby que esse carinha aqui era hack. Vamos ver. Vou dar uma telada nele. Daí eu vou tentar chamar ele pra parte pros bagulhos daí. Cadê? Ó, até agora normal, ele só combou o cara. Normal. Ó, pera. Ó. Ih, pera aí. Hã? É, tá de hack, confirma. E morreu ainda. Além de hack é ruim. Calma. Eu vou tentar fazer amizade com ele e. Ó, os caras chamando de hack no chat. Eu vou tentar fazer amizade com ele e pedir Discord. Calma aí, Clã. Tem Discord, MNTT. Galera, eu tô aqui uns 2 minutos aqui já falando com ele, então, mas eu consegui o Discord dele, mano. Eu vou estar tentando nicar com ele agora, né? Vamos ver se ele tem microfone, se ele sabe compartilhar a tela e vamos zoar ele, beleza, galera? Calma aí. Ó, galera, eu liguei pra ele, eu falei, bora cá, daí ele aceitou, daí eu tô na cama dele, só que eu tô montado, né? Que agora vamos falar com ele. Tá bom? Vou fingir que eu quero jogar com ele. Ô, MNT. Fala aí, mano. Qual foi? Eu tô querendo abrir um clã, tá ligado? Você quer participar dele? Quero sim, mano. Então. Eu vi que você joga mó bem, só que pra entrar no clã, eu preciso ter certeza que você, tipo, é legit e tal. Você pode compartilhar a tela? Posso sim. Beleza, compartilha a tela aí. Tenta em qualquer um, tenta, nem que seja a tela toda, só clique em compartilhar a tela. Aí no quadradinho da esquerda lá. Isso. Aí, agora joga uma partida. Joga uma partida normal, Tá bom, tá bom. Isso daqui é que tá bugado, meu Minecraft, não é? Não, relaxa, clica na bússola. Bússola não, isso daí, isso. Ai, cadê? Tá. Não, é que eu tava jogando com o meu amigo. Ah, sai da parte dele, da barra grupo sair. Isso, joga lá. Aqui, Tower Solo. Tá bom, tenta ganhar, quero ver se você ganha, né? Tá bom. No... Mano, ele tá muito agitado! Que é isso? Ô, valeu, mano. É nóis, mano. Vamos ver se você é bom. Mano, olha aqui. Ele tá com todos os hacks, mano. Olha aqui. Ó, ele não sabe usar hack de ponte ainda. Olha os bonequinhos aqui. Você tem que matar pelo menos 3, mano. Ó, já matou um. Ó, tá indo bem. Continua assim. Ô, oh, por que tem uns quadrados em volta dos bonecos? É porque tá bugado. Ah, mas é normal? É. Certeza que não é hack nem nada? Não. Ah, entendi. Você tá usando minha textura, né, man? É, eu baixei no vídeo lá que eu vi seu. Entendi, mano. Ó, este vai ser o terceiro, eu acho que eu vou conseguir. Vamos ver. Tem que combar ele, hein? Combar, vai entrar no campo. Vai lá, nos dois, sem medo. Ó, o carinha tá girando, ele tá de hack, acho. Aí você matou ele, hein? Você consegue ganhar a partida, você acha? Acho que consigo. Se ele não tiver com a flor da vida. Tá bom, vamos ver. Mano, ele tá muito agitado, olha isso! E ele tá achando que o cara não leva a cabeça. Eu tô mutado, tá, galera? Cadê o próximo? Ali, ó. Vai ficar, vai ser fácil. Vai? Vamos ver então. Vai. Ih, ele não morreu. Ficou. É, o cara é bom, mano. Ai, pera, tá bugando. Tenta pular nele. Ai, aí foi. Tá bugando. Meu mouse tava bugando. Eu vou vomitar de rir, mano. Ele tá muito agitado, mano. Eu acho que ele tá de hack. Será? Você acha que você consegue matar ele mesmo assim? Acho. Será? Olha, mas ele tá sendo combado, né? Olha isso, você joga bem, né? É, ele é ruim, ó. Ah, eita. Olha, ele foi ali na ilha. Vou dar combar aí novamente. O net dele é ruim, galera. Tá meio com qualidade ruim. Lixo.
Olha, ele tá ali embaixo, ali, ó. Mas acho que o arco não mata ele, ou mata? Eu sei, só sei que ele vai correr. Eu não tenho o Enderpeel. Sobe nele. Tem que tá me chamando de hacker, mas eu nem uso nada. Então, mas... Ganhou, ganhei. Boa. Ou não? Ele foi no meio, ele tá no meio! Ele tá no meio! Meu Deus, esse cara só foge, velho. Coitado. E aí, você não matar ele, você não vai entrar pro clã, mano. E aí? Vou matar, confia. Tá bom, tá bom. Tem que tacar a flor da vida. É, mas ele leva bastante combo, né, pelo menos. É, ele é ruim, não sabe jogar, lixo. Ganhou agora? Finalmente ou não? Ganhou, ganhei, mano. É, boa. Ele. Vai lá no lobby. Vai lá no lobby. Mano, tá você cedilha. Por que você cedilha? É porque eu fiquei errado. Ah, você ia mandar L? É. Tá, ó. Eu quero que... É. Dá barra lobby. É assim? É. É. Eu preciso que você prove que você não tá de hack apertando o shift direito do seu teclado. O shift da direita lá, perto das setinhas. Mas... O meu shift não tá funcionando. Mas tenta mesmo assim, tenta mesmo assim, vai. Ó. Oh. Mas o outro shift, do outro lado. Tá o, bom. O perto do enter. Não tá funcionando. Ó. Oh. Mas por que você tá clicando? Para de clicar. Tá. Bom, para. Tá, ó. Oh. Aperta ESC. ESC. Vai em opções. Opções. Controles. Controles. Agora... É, tá vendo a primeiro negócio ali, ó, ataque e destrói, que tá botão 1? Aham. Clica nele. Tá bom. Aperta o shift direito. Não tá funcionando. Mas aperta, vamos ver se vai funcionar. Tá, aperta a Dune agora, lá embaixo. Tá bom. Isso. Agora dá um hit. É com aquele botão... Oh! Que é isso aí? Eu não sei o que é isso. O meu primo que tava jogando e deixou isso quieto. Ah, não. Isso é hack, você sabe que é, né? Por que você tá usando hack? Ah, é porque eu sou muito ruim, velho. Mas você já tentou jogar sem hack? Já. E, mas você acha que é certo usar hack? Não. E, mas então por que você tá usando? Ah, é porque o Dr. Biscoito falou pra usar. O Dr. Biscoito falou pra tu usar? Aham. Uhum. Nem ferrando. Mentirei, sério? Sério. Mano... Ó, você tem que parar de usar hack, cara. Ah, mas é que quando eu gostava do Dr. Biscoito, ele falou que usar hack era bom. Aí eu comecei a usar. Não, isso não é certo. Ó, fazer o seguinte, eu deixo você entrar no meu clã, mas você tem que parar de usar hack. Tá bom. Tá, mas tem um... Então, olha aqui, ó. Fecha seu... Não, vai apertar ESC. Opções. Opção. Pacote de recursos... banca de textura lá. Isso. Uhum. Clica na abrir pasta da textura. Isso, agora vai na ponta Minecraft e deleta tudo pra ficar sem hack. Tem que deletar tudo? Tem que deletar tudo, senão vai ficar com hack. Fecha Minecraft também, pra senão não vai dar pra deletar. Não pode ser só as versões? Deixa eu ver. Tá, pode, porque o hack fica nela, né? Tá bom. Tem que deixar Minecraft então. Fechar. Deleta. Escure. Boa. Agora vai lá e deleta seu hack, que eu sei que você tem hack também. Aqui. Aí tu usava hack e pago ainda, hein? Tá bom. Agora, ó, você tem que prometer que não vai mais usar o hack. Tá bom, eu prometo. Eu promete mesmo? Prometo. Tá bom. E se alguém falar pra você usar hack, você não vai usar, né, man? Não. Tá bom. Ô, eu te falar que eu tô gravando, suave pra tu? Ah não, mano, eu vou ser banido, não posso. Mas você usou hack, você não acha que você tem que ser banido? Não, mas eu vou parar. Ó, vamos fazer assim então, se tu ficar um mês sem usar hack, eu vou do GC adicionar no Discord. Se ficar um mês sem usar hack, eu te dou Minecraft novo daí, e você tem que provar que você não tá de hack, pode ser? Tá bom, aí a gente vai x1. Vai, mano, mas promete vai parar de usar hack? Prometo. Tá bom, mano, eu já volto. Ele deletou. Vou fazer ele deletar as texturas. Ele quer no meu Discord. Eu não tenho o que fazer. Ele tá abrindo Minecraft.
Ele parou de compartilhar a tela, ele parou de compartilhar a tela. Tá bom. Ai, meu Deus. Galera, mano. O vídeo é... Se você tá vendo o vídeo até agora, a palavra é batatinha. Você vai me mandar lá no Instagram e eu vou estar mandando salves agora, calma aí. E o salve do último vídeo vai pro Darlan e pro Alvito Gamer, mano. Valeu aí, mano, por seguir no Instagram e é nóis, beleza? E boa sorte se você não apareceu, mano. Assiste aí, é nóis aí. Oba! Ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado, mano. Ele tá na call aqui, mano. Ó, eu consegui ir call com o hack. Eu tô há dois dias tentando gravar esse vídeo, eu consegui só agora. Finalmente, mano, Calco Hack, ele tá gripado, eu acho, ali também. E aí, espero que vocês gostem do vídeo. Se gostar, deixa o like, comentário. Compartilha pros amigos se você já viu alguém de hack, mano. Assim, ó, olha esse cara aqui, ele foi Calco Hack, mano. Aí seu amigo vai ver e vai dar risada. Ficou muito legal esse vídeo. E é nóis, falou e oba! Obrigado por ter assistido, é nóis.